E aí, turma, tudo bem? Eu sou o professor Júlio Oliver e eu estou aqui hoje no Estúdio Aulas para te dar mais uma dica sobre Lei, Diretriz e Base de Educação. Essencial para o seu concurso, ó, da Secretaria de Educação, certo? Cai em todos os cargos, desde analista até o cargo de monitor. Vamos para a tela? Olha aqui na tela, ó. Sou Júlio Oliver, conhecimentos pedagógicos. Eu vou falar um pouquinho para você, ó, sobre a Lei, Diretriz e Base de Educação, a 9394/96. Ela vai trazer no seu artigo 12 que os estabelecimentos de ensino, respeitadas as normas comuns, as do seu sistema de ensino, terão as incumbências de. Ela traz várias incumbências. Uma delas vai ser de articular, isso aqui é uma palavra-chave, articular com as famílias e a comunidade, criando processo de integração da sociedade com a escola. Então, a escola sempre vai articular com a família e a comunidade. Quer um exemplo? Sobe aqui, ó. Festa junina. A festa junina, junina, ela é uma articulação da escola com a família. Ou seja, eu vou integrar a sociedade, eu vou trazer a família para dentro da escola. Certo? Quer saber mais? Olha aqui para mim, ó. É só você dar um like aí, né? Primeiro dá um like, compartilha. Quer saber mais? Venha estudar com a gente no Estúdio Aulas. Nós temos também teorias e exercícios, né? Porque já temos turmas avançadas e nós estamos também com turmas presenciais. É, se você quiser me ver, né? Me conhecer, me dar um abraço caloroso. Vem aqui pra gente, ó, no Espaço Campus do Guará, do Gama, da Ceilândia, Taguatinga, Águas Claras e Asa Norte. Turmas presenciais. Certinho? Eu sou o professor Júlio Oliver, de Conhecimentos Pedagógicos, e eu estou no Estúdio Aulas para te ajudar com várias dicas sobre a Secretaria de Educação. Forte abraço!